a realidade, ela é criada através daquilo que eu entendo como possível. Eu tô encantada com o evento, eu tô me sentindo já com as energias renovadas. A minha mudança total foi em termos de mente, de comportamento. Eu mudei completamente. Tô apaixonada, encantada, maravilhada. Está incrível, tô adorando a energia maravilhosa. Está extraordinário, porque é completamente diferente a gente sentir a energia da Elaine ao vivo. Eu te perdoo. Eu te liberto. Eu te perdoo e te liberto. Hoje eu compreendo que parte de eu não realizar meus sonhos é você. É aquilo que eu sinto. E eu nunca tinha percebido isso, que essa energia está me impedindo e te impedindo. Eu te liberto. Muito forte. É uma coisa que parece que não é desse mundo. É, não dá pra nem falar em palavras. E aí um sentimento de gratidão realmente muito grande me invadiu. No sentido de, para ser quem eu sou, para fazer aquilo que eu faço, sem essas pessoas que estão na minha vida, é impossível. Não tem como. E essa informação sendo gerada, eu sou um sucesso. O que que volta? Sucesso. Aqui outras pessoas. Amo você, Laine, maravilha. Uma gratidão imensa, obrigado. Hein? Animal. Valeu muito a pena. Melhor coisa do planeta.